Bom dia. O dia começando por aqui com ovos mexidos. Galerinha já está aqui. Dá um bom dia para os meus seguidores. Daniel, o que é que... Ah, meu Deus do céu, menino, só me dá trabalho. Além de só querer comer, ainda pisa no espinho. Bom, já estamos aqui preparando o nosso café da manhã. Alô? Manifestazione sportiva che si terrà domani, lunedì 6 giugno. Ti auguriamo una piacevole giornata. Di che stai puntando? Vieni a dormire da E aí? zitti su fuori in Entendi dentale, alguma in coisa? alto e in Tô caso di entendendo dolore, tudo. sai bene. Oxi. Tornato, Sou abstrai sua, poliglota. contatto Agora con entendo sua, alguma coisa. abstrazione sua. Irina Nusser-Wiesedal, das Kontinfua, 14 mese, in italiano ci sprache, ci attende O via. alemão querendo Il entender o fondo que é isso. A di brasileirada aqui tá entendendo algumas coisas. Agora já o alemão não entende nada. Ai, gente, eu tô tão feliz. Hoje tem sol. Graças a Deus. Orlão, tem comida. Oh, tá feliz? Ele já queria comer a pizza, mas não vai comer a pizza, não. Ele vai tomar café com ovos. Olha, ela tá dando a programação do dia aqui do campo, porque tem atividade. Já falou que vai ter missa, vai ter atividade para criança. Tudo bem organizadinho por aqui, hein? Mas vamos lá, vamos tomar café? Bom dia. Oi, pessoal, bem-vindos ao meu canal. Eu sou a Kátia, uma brasileira na Alemanha de férias, na Itália. Sejam muito bem-vindos! Olha, nesse vídeo eu quero o meu like. Se inscreve aí no canal quem ainda não é inscrito e ativa o sininho para as notificações, para vocês não perderem nenhuma novidade aqui no canal. Sai do meu vídeo, por favor. Sai. Sai. Sai da minha estrada. Eu viro para um lado. É um, eu viro para o outro, é outro. Estamos na Itália, finalmente chegamos depois de quase 16 horas de 16, né? Eu não tô 16 aqui, horas. né? Miro, ai, que chato. Deixa eu sair de perto. Bom, gente, depois de 16 horas dirigindo, maridinho aqui, ó. Conseguimos chegar no camping Union Lido. Esse camping é maravilhoso, de 5 estrelas. Tem de tudo um pouco e eu vou mostrar tudinho para vocês. Mas eu tenho algumas novidades. Saiu uma novidade maravilhosa lá na Alemanha, que é o nosso aumento de salário. Nosso aumento! Palmas! De 9,50, 9,60. Agora vai ser de 12 eurinhos. Ei, gente, 12 euros. Estamos ricos na Alemanha. É um dos maiores salários aqui da Europa. Vamos ficar felizes, meu povo. A cara de marido. Não alterou nada, gente. Porque vai aumentar em outubro Ó, meu marido tá rindo. A gasolina cara, os alimentos caros, um pacote de carne aí. Ave Maria. Caríssimo, mas enfim, Escolha, né? hoje nós vamos ver um pouquinho do nosso camping. E é esse o vídeo de hoje. Eu espero que vocês gostem e acompanhem comigo. Dá um tchau aí, pessoal. Hoje vai dar piscina. Yeah.
Conseguimos aqui um lugar com a sombrinha, a sombra básica, porque as cadeiras são pagas, claro, tem que pagar extra, mas nós não somos bobos nem nada, nós trazemos o nosso deck, é nós. Gente, tá lotado aqui o sol. Ai, gente, que saudade do sol. Não vou mentir pra vocês não, viu? Saudade do sol. Mais tarde tem praia. Agora é piscina. Mais tarde é praia. E é nóis. Lá vai, vai, a velocidade. Vai entupir, vai entupir. Eita, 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 eita. Ih, rapaz, falhou, falhou. Eita, passou. Volta, volta. Ia. Foi, foi. Vai, vocês dois. Vai logo que eu tô gravando. Vai, vai. Eu vou nesse. Peraí, peraí, espera. Nesse, né? Espera a menina falar ali. Ah, ok. Tu vai. Tá pisando? Eita, empacou a véia. Empacou a véia, empacou a véia. Empurra, empurra. Empurra, empurra a véia. Empurra, não vai. Foi. Porra. Olá galera, oi, bom dia! Oi pessoal, bom giorno! Estamos no camping União Lido, 5 estrelas. Assim, ó, bom dia Brasil, boa tarde Itália. É assim. Bom dia Brasil, boa tarde Itália. Oh meu Deus, sincronizado. Gente, ai, olha, eu passei uns perrengues assim, coisa pouca, né? É, nada assim demais, né? Mas... Segura aí, minha filha. É... Vocês sabem como é, né? Tem que ter um perrenguinho, umas coisinhas. Mas estamos aqui sobrevivendo, firmes e fortes. Estou aqui com meus filhos. Vem, aparece aqui, ei. A Maridinho tá ali lendo. Estamos tendo um momento de relax. Estão rindo, não sei por que você tá rindo. Mas é isso, eu tô mostrando todas as coisinhas massa que tem aqui pra vocês curtirem comigo. Espero que vocês gostem desse vídeo, deixando aí um joinha. Se inscreve no canal quem não é inscrito. E comenta lá o que é que vocês acham aí do camping na Itália. Eu espero que vocês gostem. Ah, descabeladinha, que passou vergonha na Itália. Ai, gente, que vergonha. Pare de rir. Pare de rir. Eu espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Deixou o meu like. Não esqueçam, hein? A gente continua a aventura aqui na Itália. É, tá pensando que ia acabar? Ai, gente, o menino de sunga aqui. Um beijo pra vocês e até o próximo vídeo, pessoal. Tchau, tchau.